Oi, oi pessoal, votamos e viram só? Como prometido, esse mês de agosto vocês estão tendo muitas coisas bacanas para assistir, né? E você que ainda não conferiu nossa playlist ou que tá chegando aqui agora no canal, confere nossa playlist, tem muito vídeo com muitas indicações legais que você pode curtir, né? Então vai lá, assiste, claro, após assistir esse vídeo aqui. Se você ainda não é inscrito no canal, aproveita esse momento para, respira e se inscreve, vai aqui embaixo, ativa o sininho de notificações, se inscreve no canal, já deixa aquele joinha, participa de tudo que a gente posta aqui, participa de tudo que a gente posta na comunidade. E é isso, a Rê vai soltar a abertura, aquela abertura que vocês tanto curtem, e eu já volto aqui com vocês. Primeiro filme de hoje, Grandman. E antes de começar a falar sobre esse filme, eu quero que saibam que ele realmente vale a pena cada minutinho. Ele é do ano de 2015, do gênero comédia dramática. Elle é uma mulher que está prestes a completar 60 anos e tem um relacionamento de 4 meses com Olivia, uma mulher de 40 e poucos anos. E ao sentir que precisa deixar a nova namorada livre para que ela possa viver de tudo que ela ainda não viveu, rompe esse relacionamento, mesmo Olivia não aceitando nada bem as suas desculpas. A história de Elle é contada aos poucos, enquanto ela, após receber a visita de sua neta de forma inesperada, praticamente acaba tendo que ir ver velhos amigos para conseguir um certo valor em dinheiro com a finalidade de ajudar Sage, sua neta. As duas juntas passam por diversas situações, além de engraçadas, também constrangedoras. Aos poucos, sua neta vai conhecendo muito mais sobre a vida de sua avó. O filme é muito especial porque mostra de forma linda o amor de Elle para com sua esposa, que viveu por mais de 10 anos juntas até ela falecer. Ter a coragem de apoiar sua neta em função de ter engravidado e decidida a retirar aquela criança foi uma das decisões mais fortes que precisou ter. E tudo isso acabou fazendo com que ela enfrentasse pessoas do passado, consertasse alguns erros e, o mais importante, reavaliasse sua relação com sua própria filha, mãe de Sage, que após a morte de Vi, a esposa de sua mãe, a mesma que ajudou a criá-la, não conseguiu mais se relacionar bem com sua mãe, por sentir muita falta de sua outra mãe, praticamente. O filme conta de forma simples e perfeita o quanto o problema da vida de uma pessoa não ser apenas a sua sexualidade. Se negando a aceitar e admitir para Olivia, sua ex-namorada que tinha se apaixonado, Elle procura sempre se mostrar sem sentimentos e não dar importância a quem esteja com ela. Mas será que ela e Olivia se permitirão entender uma outra, independente das diferenças? E finalmente, Elle conseguirá ajudar sua neta com sua gravidez inesperada? Senta, deita, assiste esse filme, ele é muito legal, pode ter certeza disso. Pode não ter necessariamente um casal lésbico em destaque, mas conta a história dessa mulher assumidamente lésbica, com histórias incríveis de seus relacionamentos atuais e do passado. E já sabe, não encontrando ele aqui no YouTube, tendo dificuldade, manda mensagem que a gente ajuda, ok? Próximo filme, Compulsão Assassina. Você gosta de comer? Você gosta de boas receitas? Imagine uma boa comida e um jogo erótico entre duas mulheres. Esse filme é meio estranho, interessante e curioso, por isso que ele tá aqui na nossa lista. Só pra variar, a gente veio falar um pouquinho dele pra vocês. Bora lá! O filme conta de forma fascinante e intrigante a história de uma mulher fascinada por comida, tendo como seu maior prazer ver pessoas degustando e apreciando sua gastronomia. Amy é uma mulher bonita, sexy, atraente e sua cozinha é igualmente a ela. Aquela cozinha perfeita para quem ama fazer pratos maravilhosos. Só tem um pequeno probleminha, ela passa seus dias ensaiando como se estivesse apresentando um programa de culinária. E o filme divinamente consegue nos entreter de uma forma estranha.
Amy, apesar de ser noiva, ela não percebe que sua vida se tornou uma obsessão culinária, onde repete-se todos os dias os mesmos passos. E notando que seu noivo não está mais ansioso em degustar suas receitas, ela rompe de uma forma inusitada esse relacionamento. Porém, após esse rompimento, ela transfere sua obsessão à sua vizinha, a atriz Saffron, que sofre com distúrbios alimentares, decorrente de seu passado, onde envolve decepções com sua mãe e momentos que viveu na sua infância sendo atriz. No meio de uma amizade forçada por Amy, Saffron aos poucos vai se permitindo estar próxima dela, já que tinha se isolado do mundo todo. E nesse período, nasce um jogo erótico entre as duas, Amy e Saffron. Saffron, que não consegue lidar com a dor de lembranças que lhe marcaram profundamente, atrapalhando sua vida como pessoa e profissional. Amy, que vive em um mundo surreal, mas real dentro da sua própria loucura. O filme mostra a simbiótica relação entre o desejo avassalador de ser desesperadamente amada com o ato de cozinhar de Amy. Assim como mostra o quanto uma pessoa, ao começar sua vida profissional na pressão, no meio da arte, ou seja, de qual forma for, sofre de forma cruel mais tarde. Eu achei que nada aconteceria entre as duas, mas o filme me surpreendeu bastante e me deixou algumas interrogações no final. E se você assistir, será que também terá as mesmas interrogações que eu? É um filme interessante, delicadamente erótico e profundamente obsessivo, sem dúvida alguma. Assistam e comentem o que acharam dele. Ah, mas não conseguindo achar aqui no YouTube, manda mensagem que te ajudamos, ok? E a forma de falar conosco está na descrição desse vídeo, é só olhar. Próximo filme, Clube Daughter of Blitz. Esse é um filme de apenas 59 minutos, que na verdade foi uma compilação das histórias que faziam parte de uma série coreana. Esta que infelizmente foi cancelada por abordar o tema homossexualidade. Sim, infelizmente essas coisas acontecem ainda. A primeira história é sobre o medo interno ao se descobrir lésbica, de uma adolescente que, ao saber por fofocas que existe outra na escola, procura investigar silenciosamente para saber quem é. Kim Joo sente uma paixão oculta por uma menina, mas vive um conflito interno terrível por não saber como lidar com a situação. A sua aproximação de In Yoo, a qual todos diziam ser a lésbica da escola, lhe dá forças para conhecer outras pessoas e suas histórias também. Eis que sua vida entrelaça-se lindamente com a de outros casais. Casais como Kang Anan e Lee Yong-yo e Choi Yang-ja, Park Kami-yi. Gente, dá um desconto aí na pronúncia, eu juro que eu tô tentando pronunciar esses nomes certinho. A segunda história é sobre uma linda mulher realizada profissionalmente, mas que mantém sua vida pessoal oculta, onde inclui seu relacionamento. Sempre tendo que responder às perguntas bobas e mostrar-se indiferente a assuntos como homossexualidade, ela precisa encarar um problema bem maior certo dia ao voltar para casa: a gravidez inesperada da sua namorada. Sim, imagine a tensão, o sofrimento e as reações de ambas nesse relacionamento. Kanan, por ter se sentido completamente traída, mas será? E Lee Yong-eun, por ter que tomar uma drástica decisão sobre aquela gravidez, por não querer perder a mulher que tanto ama. Um forte e sincero amor será capaz de superar tudo isso? Mais uma história de amor perfeita. E por último, a terceira história fala sobre um casal que administra um bar, direcionado somente ao público lésbico. Choi Yang-ja e Park Ming-yi, que tomam a decisão de vendê-lo em busca de viverem uma vida mais tranquila, aproveitando mais a vida. Porém, antes dessa possibilidade acontecer, recebem uma visita inesperada. Após 10 anos distante, a filha de uma delas vem lhes visitar tentando entender por que sua mãe foi embora, a deixando para trás com seu irmão ao lado de seu pai. Conversas que precisam acontecer. Verdades sendo reveladas. Paixão, amor, medo, assumir ou não sua sexualidade. Faz parte grandemente desse filme lindo e que merece muito ser visto por todos. Super recomendo, vale muito a pena assistir. Em resumo, esse filme conta três histórias alternativas que se unem de uma forma ou de outra.
E é isso, essas foram as indicações de hoje. E já sabem, querendo que a gente fale aqui de algum filme, de alguma série, de alguma web, de algum curta, de algum casal especial pra vocês, basta ir aqui no comentário e pedir, beleza? Que a gente fala com todo o prazer do mundo. É isso, beijão, até o próximo vídeo. Links aqui embaixo, fiquem atentos nos links, tá? Até o próximo vídeo.